Galera, muito bom dia. Seja bem-vindo aqui ao canal Rio das Ostras. Hoje são 22 de janeiro de 2023, exatamente 10 horas e 30 minutos, tá? Hoje o canal Rio das Ostras vai levar você para conhecer como é que estão os preços aqui na Praia de Costa Azul, tá? Vamos ver preço de cardápio, ver preço de estacionamento e muito mais. Galera, sem mais delongas, segura a marimba e vem comigo. Pessoal, passamos aqui já pelo pier, ó. Lembrando que eu fiz um vídeo parecido com esse mostrando os preços aqui da Praia de Costa Azul em agosto do ano passado, na baixa temporada. E hoje a gente vai fazer aqui uma comparação, tá? Vamos ver como é que estão os preços agora na alta temporada, os preços aqui na Praia de Costa Azul. Valeu, gente? Vem comigo! I'll stay out of your way. I can see the way you look at me. I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I... Pessoal, chegamos aqui no primeiro restaurante, o Varandão de Costa Azul, que tem o sabor da roça. A gente percebe que o almoço continua R$ 45,90 o quilo, a quentinha continua R$ 15 e o prato feito, né, R$ 20, mesmo preço do ano passado na baixa temporada, tá? Pessoal, lembrando que o canal Rio das Ostras, ele tem parceria com o site Hotel Urbano, tá? Se você quiser ficar sabendo de tudo aqui de hospedagem aqui em Rio das Ostras, é só clicar nos links que estão nas descrições dos nossos vídeos, tá? Pessoal, passando aqui já no restaurante Pizzaria Pinóquio, o self-serve sem balança, que em agosto do ano passado estava R$19,99, hoje está R$25,99, tá? Self-serve aqui sem balança. Pessoal, aqui ó, chegando no... Na verdade, esse aqui é o segundo estacionamento, porque o primeiro não estava aberto hoje, tá? Ano passado, esse aqui estava R$10 o estacionamento, tá? Hoje, tá com preço aqui de R$20. Também estamos quase ali na Praça da Baleia, tá? Pessoal, olha só aqui, ó, que visual, nossa piscininha natural aqui, ó. E tá cheia a praia, hein? Pessoal, aqui, ó, quanto mais perto chega da Praça da Baleia, mais caro fica o estacionamento, tá? Ano passado tava R$10 o estacionamento aqui pertinho. E hoje aqui, ó, 30 conto. Vamos seguindo aqui, ó. Que é o restaurante Saborear, nós passamos aqui também, tá? A gente percebe já um pequeno aumento em todos os pratos praticamente. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.
face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide, cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. É, galera, vocês viram ali, ó. Acabamos almoçando no Picanha da Praia. Diferença de preço. Churrasco misto tava 105 ano passado. Hoje tá 115 ali, tá? Já a Antártica Original, ela baixou de 17 para 15. A gente pediu foi uma picanha maturada, tá? Para duas pessoas, tava R$150. Vem acompanhado com arroz, feijão, batata frita, vinagrete e farofa. Tá bom, gente? Se você gostou do vídeo, não deixa de se inscrever no canal, deixar seu like, ativar o sininho, comentar e compartilhar o vídeo. Tá bom, gente? Galera, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!